coração de vocês. Muito obrigado pelo carinho, gente. Obrigado. Robinson, o Zé, o Ramon, tá esperando. O Betinho, e Pitinho, o Fábio, pegou. O nome dela é Marcela. Lembro da primeira vez que aprendi a andar, mas eu nunca vou esquecer da segunda. Rede de Reabilitação Gilda Arns. Serra vai levar para o Brasil inteiro.